porque esse bastão. O bastão, ele é um item que ele vai escalando com o tempo, tá ligado? E eu sinto que o mid late game, o mid game do Echo, ele é muito fraco. Por algum motivo ele dá uma descida legal ou dá uma estagnada, que os outros campeões eles sobem. Eu não sei como é que tá os multiplicadores dele, não sei. Porém, o bastão das eras, ele segura muito bem esse mid game que cai. Eu não sinto tanto a fraqueza dele no mid game, tá ligado? E é aquele lance que eu falei, é um item que dá AP e dá vida. A vida base do Echo, ele tá baixa, ele tem um campeão muito frágil. E pelo fato de estar com bastante das eras, ele fica muito mais parrudo, tá ligado? Com a itemização full AP que eu tava fazendo com o Echo, eu não consegui ultar porque eu era explodido, velho. É isso que é foda. Tu ganha mais tempo pra ter reação. Exatamente, o Ryze. É por isso que eu pego o Echo e coloco pra banir. Porque se eu fico mostrando pra banir, ninguém consegue banir ele do meu time, entendeu? Orbe do Infinito não é bom pra, nele pra combar com a passiva? É ótimo. É ótimo. Inclusive, muitos laners estão fazendo Orbe de primeiro, tá ligado? Mas pra jungle vai ficar meio paioso. E terceiro item é bom. Ô Murilo, como é que você tá? A runa em condicionamento é boa pra partidas longas. É interessante, só que eu nunca uso ela, sabia? Porque eu prefiro, tipo. Nem sempre tu vai conseguir chegar no late game. Então eu gosto de runas que eu consigo utilizar ao decorrer do jogo todo. E eu uso muito tenacidade pro Echo, justamente porque um dos maiores counters de Echo é controle de grupo. Ou seja, enraizamento, stun, etc. E se ele tá enraizado, ele não consegue ultar. E aí, tipo, a ultimate do Echo é uma parada muito importante pra ele. Então tu tem que usar e abusar da ultimate, que tem um cooldown muito baixo, principalmente a partir do nível 2 dela. Mostra o build do Echo depois? Mostra sim, mano. Vou fazer aqui e aí você vai vendo. O Kanek, poderia ser também, mano. Mas eu coloco isso aqui pra tentar evitar late invade. De Echo, como é muito ruim o early game dele, eu prefiro evitar late invade do que perder o meu blue do outro lado, porque daí eu posso cobrar no lado deles, tá ligado? Eu tomo late invade com esse boneco, acabou meu jogo. Ó, o cara tá lá pra cima. Predictizada. Deixa eu não puxar meu docinho de coco. Você tá muito low, tem um Rengar do outro lado. A gente não pode correr o risco de você morrer. Baixo. 100% ele vai aparecer essa moita aqui, eu acho. Nada vai melhorar por conta própria. Odeia jungle, mano. Por quê? Melhor lane. Todo mundo ama jungle. É que o jungle starta de W, segundo o Chico perde menos vida. Só que o clear fica melhor, meu príncipe.
Eu prefiro otimizar meu tempo do que ficar e perder um pouquinho de vida. Se tu perde muita vida da primeira, no primeiro campo sem fazer lixe, é mais tranquilo. Dá uma experimentada em começar com a primeira habilidade. Você recebe lixe e a, upa a segunda habilidade só no teu nível 2, caso você perca, tipo, 50% da vida, mais ou menos. Com isso, tu consegue igualar o tempo dele com os outros jungles, tá ligado? O Dragon tá demorando pra nascer? Tá sim, mano. Tá nascendo aos 5, tanto o Dragon quanto o Arauto. Cara, eu tô? Eita. E aí, meus queridos, eu vim aqui fazer um leve pedido pra você. Caso você esteja curtindo esse vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho aí pra receber notificações, pra ser notificado dos próximos vídeos e não perder nenhum conteúdo aqui do canal, beleza? Bora voltar pro vídeo. Vou dar B logo pra fechar Eras. Boa tarde, eu Rafra, como é que você tá? Boa tarde, rapaziada, como é que você tá, mano? Agora que eu vi que foi o Nunu Vascaíno que tá tiltado, mano. God Jinx com porta-cura já pra esse Rengar aí. E olha a galera aqui, em peso. Sim. Vou lançar a bota de MR aqui, porque independente de como esteja o jogo, a gente tá enfrentando um Thresh, uma área e um Rengar. Eu... E até a trap da Caitlyn, né? Se eu vacilar. Ele vai entrar pra jungle. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui! No sapo. É, amigão. Esse aqui não tem flash. O Rengar tá sem ult, né? Não tem risco de eu morrer aqui pra ele. Aí virei meu eco por causa do Emerok. Ah, que lindo, mano. Dale, dale, dale. Campeãozinho gostoso de jogar, velho. Vocês viram que matou o Rengar? Vocês perceberam o que eu percebi pra saber que o Rengar tava ali? Nada vai melhorar por conta própria. Ataquem este campeão. O Gold, é isso aí mesmo. O Gold da torre, mano. O Gold da torre foi seguindo ele pra jungle, mano. Rengoutou. Esse game aqui tá mais tranquilinho pra gente lançar o nosso Elite Band de segundo.
Dragãozinho, qual é que você tá, meu lindo? Agora, o que você acha da Pink revelar a Ward do outro lado da parede e também a Pink fora do mato revelar a Ward dentro? Tá sendo assim? Tá sendo por área? Nem preste atenção. Bom certinho agora. E aí, Seus, como é que você tá, mano? Combo igual o Ether. Aí é foda. Rapaz, e agora? Ih, 800 de gold eu preciso, hein? 800 de gold não. Ah, eles vão roubar não. Tá suave. Tem um Rengoltado. Então uma ult da área, tá ótimo. Pega esse cara aqui. Ele já morreu. Maioral do Echo? Ah, que cara fofo, mano. Eu gosto muito desse boneco, o papo reto mesmo. O bode? Ah, porque o bode é a pessoa mais inteligente que eu conheci na minha vida. Independente se ele for... Se ele começar alguma coisa agora, ele vai ser melhor do que muita gente que já faz por muito tempo. E aí, Gelo, como é que você tá, meu lindo? Platinando o Odd Rift, ele começou a jogar 2 dias, velho. Gente, não sabia que ele é horrível? Ele começou a jogar 2 dias, Tegalol. Calma. Dá mais um tempo pra ele. Salve, Ranzinho. Como é que você tá? Mostra as ruas. Mano, não dá pra... Eu não consigo puxar a câmera pra sacada daqui, velho. Será que eu consigo espelhar meu celular e mostrar a câmera do celular, mano? Tô ganhando 11, mano. Fali. Runas? Quantos pontos a gente tá? 19,46. Tamo top 2, Echo. Voltamos. Voltamos, não voltamos? Agora é passar pro top 1, né, mano? Vai ser uma longa jornada, né? Por que o cara rushou tanto ponto? You can fake it, but you're never gonna make it.